Fala galera boa de luta, fala galera boa de jiu-jitsu, de vale tudo, de MMA, sejam bem-vindos. Hoje eu vou trazer para vocês um lutão, tá? Um lutão de duas academias já tradicionais nos Estados Unidos, formadoras de campeão, tá? De vários campeões, diga-se de passagem. Então, de um lado a gente vai ter o Tainan Dao e do outro o Ronaldo Júnior. AJ contra Atos, né? Então, porra, dois super campeões, luta movimentada. E assistam até o final, porque o final é surpreendente. Beleza, rapaziada? Mas antes de ir pro vídeo, não esqueçam de espancar o like, se inscrever no canal, continuar compartilhando, comentando muito. Beleza? Pro YouTube dar moral pra gente. Se liguem nas nossas entrevistas, temos muita entrevista boa essa semana. Beleza? Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Valeu! Attention, please. Juan Manuel Falcone, please come to the podium. Master Juan Mayo Brown, Kevin Farias, Logan Smith, Michael Soller, and Peter Jin, please come to the podium. Kevin Farias, Logan Smith, Michael Soller, and Peter Jin, please come to the podium. Juan Manuel Falcone. Attention, please. Master One, Leon Brown, Kevin Farias, Logan Smith, and Peter Jean, please come to the podium. Thank you.
attention please, Master One Bell Brown White, Cleven Farias and Peter Jean, please come to the podium. Cleven Farias and Peter Jean, please come to the podium.